E aí galera, tudo bem? Vou jogar um joguinho aqui que é muito legal. Pera aí que eu vou jogar. Cadê? Vamos lá. Angry Birds. Pera aí. Esse jogo é muito legal, mano. Vocês têm que tentar jogar esse jogo, porque aqui é nota 10. Esse jogo aqui é nota 10.000. Gente, eu vou adiantar isso aqui que eu não gosto de ouvir essa. Não vou colocar coisa boa. Ok, esse streaming não serve de nada, mas tudo bem. Olha, droga, quer saber não? Fase 25. Vamos para 25. Eu vou fazer assim. Pim! Ok, isso é um pouco esquisito porque não... Tá cheio de baú. Nossa, isso é muito zoado, hein? Caramba, eu vou perder. Iniciar. Eu vou matar essa aposta. Vai, ganha, pelo amor de Deus, ganha. Eu vou ficar muito decepcionado se eu perder. Opa, merda. Opa, vamos. Morri. Vou matar esse merda aqui. Eu quero que você voe. Você vai pra cá. Merda! Ok, isso foi uma bosta. Ok, assim. Esse ruim eu faço isso! Isso ficou legal. Só que não. Pim! Mano, é sério, faltava só esse pouco. Faltava esse. Vou só pra isso aqui. Pim! Só de raiva. Agora pega você. Seu maldito. Pim! Ok, galera, tem que encerrar o vídeo por aqui. Se inscreva no meu canal. Se inscreva no meu canal, só tô avisando. E... falou!